Fala galera, beleza? Aqui é o Davi e hoje, galera, eu estou aqui com a câmera para mostrar para vocês uma coisa bem legal que mandaram aqui para mim. Que só de vocês verem essas caixinhas aqui, que são muito bonitas. Eu estou aqui com a caixinha do Game Boy Color e esse daqui é do controle. Eu não tenho certeza se é do Nintendo 64. Se eu estiver errado, por favor, me corrijam. Que as camisetas foram mandadas aqui pela loja Duo Drip, uma loja muito legal, uma loja que está inovando aí no mercado, que serão, eu curti demais. Só para começar, as caixinhas que vêm são bem produzidas e as estampas dos jogos que estão nas camisetas, elas contam a história, não é simplesmente a estampa. Lá na loja deles tem muitas e muitas estampas e eles deixam uma enquete para você votar qual que é o personagem da próxima estampa que eles vão fazer lá debaixo do site. A outra coisa é, vocês têm um desconto de 5% com o cupom DaviGamer. Ó, bem embaladinho mesmo, galera. Também lá eles já têm um desconto de 15%, mas os 5 que você consegue aí com o meu cupom já dá 20% de desconto, então é uma promoção bem legal mesmo. Olha aqui que estampa fera mesmo. Pra quem curte Super Mario, essa aqui é uma estampa que, sério, meu, eu achei muito bonita. Sério, ficou muito legal mesmo essa estampa. Se eu não me engano, eles têm uma equipe de designers que faz as estampas próprias. Eu não sei se não ficar tão legal aí na imagem, eu vou aproveitar e tirar uma foto ou pego aí do site mesmo e mostro pra vocês. E veio aqui nessa caixinha, eu não vou jogar essa caixinha fora, eu vou deixar pra decoração no meu quarto. Sério, vai ficar muito legal fazer uma coisinha bem interessante. Beleza? Ó galera, estampa muito bonita mesmo. Eu acho que essa daqui vocês não conseguem ver o detalhe aqui, que tá bem escuro. Eu tô sem iluminação. Muito fera, eu curti demais essa estampa aqui, galera. Lembrando, não tem só essas estampas lá, tem muitas outras. E como vocês já viram, a partir dessas daqui são muito legais. E eu vou deixar aí na descrição a loja deles, tudo certinho com o cupom de desconto da VGamer. Você consegue um desconto de 5%. E agora tá rolando lá a promoção de 15% que você consegue de 20%. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Eu curti demais, muito obrigado aí pela loja, de confiança mesmo. Eles me mandaram tudo certinho, embaladinho. Sem contar que é uma loja inovadora que eu nunca tinha visto do tipo aqui no Brasil, que eles são específico pra gamers. Sério, eles mandam bem, show de bola. Então é isso, muito obrigado aí todo mundo que assistiu. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Se você curtiu, não esqueça de deixar seu like favorito aí, que vai ajudar imensamente na divulgação. Outra coisa que eu queria desculpar é o áudio, que deve estar com chiado aí de fundo, que meu headset está muito ruim. Eu tenho que comprar um novo logo. Eu estava pensando em comprar um microfone condensador. E dei dicas aí nos comentários de coisas, de microfones que eu poderia comprar. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido mesmo. Dá uma passadinha lá na loja, muito obrigado e até o próximo vídeo, que vai ser de jogo com certeza, que a gente tá voltando aqui com tudo. Muito obrigado e fui!